Turma, sejam muito bem-vindos e sejam muito bem-vindas. Hoje eu vou falar com Zé Guila sobre finanças para casal e a potência que dá quando você junta isso aí ao cashback. Então, finanças para casal, cashback, cashback para o casal, finanças para cashback, casal para finança de cashback. Enfim, hoje nós vamos falar aqui com o Zé Guila, um dos primeiros caras que eu comecei a gravar podcast com ele. Inclusive, já tá aqui ao vivo. Se você tá escutando isso aqui na reprise, faz o seguinte. Passa um pouquinho aqui que eu vou chamar o Zé, a gente vai convidar algumas pessoas e a gente vai estar aqui daqui a pouco. Fala, Zé Guila. Zé Guila tá na área. Vamos falar hoje sobre cashback para casal, finanças para casal, cashback, casal, finanças. Zé Guila, vou te chamar, tu me chama, tu dá ok aí, como é que a gente faz? Pessoal que chegou aí, confirma por favor como é que tá aqui a iluminação, como é que tá o áudio, para que a gente dê continuidade aqui. Meu xará Davidson tá na área, Zé Guila já também aqui. Zé Guila, aceitei aqui, confirmei o teu convite. Fala, meu Fala, meu garoto. nobre! Rapaz, saudade de tu, velho. Como a gente viu? Zé Guila, não consigo te ver, não consigo te ouvir. Tá congelado na minha imagem aqui. Não sei se isso é a minha internet, se é a internet de vocês aí, se é a internet do Zé. Quem tá chegando aqui, confirma, por favor, como é que tá aqui a nossa imagem. Nosso áudio. Não estava conseguindo ver o Zé aqui. Fala, Davidson. Xará. Congelou. Acho que o Zé congelou. Deixa eu chamar aqui algumas pessoas enquanto o Zé volta. A gente vai falar finanças para casal, cashback para finanças casal e tudo mais. Deixa eu convidar aqui, ver se o Zé chegou. E a gente vai. Zé, convidei um pessoal aqui. Acho que a tua internet tava. Não deu certo, não. O meu tá beleza, o meu tá beleza. Falta só o Zé chegar aí. Bora, Zé! Opa, Zé Guila. Rapaz, será que é a internet nossa aqui? Eu tô aqui. Zé Guila tá na área. Fala, Davidson. E aí, meu camarada? Tudo na Tudo paz? bom? Cara, eu não Acho que sei se é a agora internet foi. aqui do lugar que eu tô. Tu tá me ouvindo bem? Vocês estão me Tô ouvindo ouvindo, bem? tô ouvindo, tô ouvindo. Agora Show, tá bom. show, perfeito. A outra tinha Perfeito. congelado lá. Pois é, cara, eu não sei o que aconteceu. A internet aqui, logicamente, aqui é meio quase no mato, né? Mas eu tô encostado ao modem, cara. Eu tô aqui, ó, grudado no modem, mas tive que colocar o 4G pra garantir nossa live, tá? Beleza, a tua imagem tá um pouquinho desfocada, mas acho que é a qualidade mesmo que a gente consegue. Mas vamos embora. É. Vamos embora, vamos embora. Show de bola. Zé Guila, você apresenta aí pro pessoal. Pessoal que talvez não te conheça muito, Show. pessoal novato aqui. Eu gravei o episódio, um dos 5 primeiros episódios foi com o Zé Guila, pra quem não conhece aí, tá na estrada com a gente há bastante tempo já também. Show Mete de bronca bola, aí, Zé cara. Guila. Antes de falar um pouquinho, né? Já falando também, eu tava lembrando, né? Eu tô em Gravatá, tava lembrando no caminho. Eu falei, caramba, Davis foi o primeiro cara que eu olhei assim e falei, cara, velho, o cara tem uma cabeça muito boa pra estar no digital de finanças. E a gente se conheceu num curso, né? Eu acho que já faz quase dois Verdade. anos, né? Esse ano Já. 2020 parece que virou de um Já tropeção. é. Parece que nem contou o ano 2020.
Tá beleza, tá beleza. Travou um pouquinho, mas tá de volta. Tá beleza, travou um pouquinho, mas tá de volta. Vindo? Zé, agora eu tô vendo, agora eu tô vendo. É. Essa live aí tá. Agora foi o fone, né? Enfim. Faz parte, faz parte, faz parte. Então, eu trabalho com finanças, tá? Com investimentos, logicamente. E tenho focado, né, em arrumar a vida de pessoas que querem trilhar uma vida a dois, tá? Independente. Então, assim, eu acho que casa muito essa questão do cashback, tá? Porque cashback é dia a dia. Finanças é dia a dia. Cashback você pode muito bem colocar ali uma fatia da sua grana que entra, né? Porque uma grana sai. Você vai comprar coisa, fazer feira, vai ter sua vida ordinária, mas cashback é aquela grana que entra. Então, acho que esse assunto, assim, ele casa muito com o que a gente fala, né? É verdade, Zé. Zé, de antemão, eu queria agradecer aí a tua disponibilidade. Vi que Que você aí isso? focou bastante em relação a casal e tal. E eu acredito que a minha estratégia de fazer aí um 14º salário em um ano, né? A proposta é mais ou menos essa aqui. Você aumenta as suas chances de fazer esse cashback, de fazer esse 14º salário, de fazer no mínimo um salário mínimo aí. Se você tiver um companheiro ou uma companheira, porque algumas estratégias elas são diretamente atreladas a fazer transações em pares. E se não fosse o casal, né, estando junto aí nas finanças, enfim, né, não ia obter muito êxito essa estratégia como um todo, né? Nas finanças para casal, Zé, assim, qual é o que as pessoas estão mais pecando? As pessoas que chegam para tu, assim, o que é que está faltando aí para a pessoa engrenar? As pessoas dividem muito as contas, estão muito juntas. Como é que está essa pegada aí? Porque eu preciso entender essa informação para poder defender a minha tese do casal estar tá junto. As finanças têm que estar tá junto para poder. Principalmente potencializar os ganhos do cashback aí. Show. Há uma máxima dita que para você ser um bom casal, seja homem ou mulher, você precisa ser um bom solteiro, né? Ou seja, o seu single, o seu lado single, você. E quando a gente leva para finanças, né, para dinheiro, é o seguinte: quando você casa ou namora, ou enfim, tem um compromisso com alguém que de alguma forma esse dinheiro aí ele vai se tocar, seja você pagando alguma coisa, chegando junto, ou recebendo alguma coisa, precisa ter essa conversação. Às vezes, um só sabe de grana, sabe o que é investimento, já tem uma conta em corretora, já tem uma noção do que é cashback, tem conta em banco digital. Ou às vezes, tá, já levando para os meus cases, tem casais que só sabem gastar, o que é o normal do brasileiro. O brasileiro, ele tem uma tendência a saber gastar bem, né? A gente sabe muito gastar, sabe fazer conta, sabe fazer vários cartões de crédito, né? Às vezes você ganha relativamente pouco, sei lá, um, dois salário mínimo, mas tem quatro cartões, tá? O que a gente sabe que não é de fato a quantidade de cartões, mas o nível de gestão, né? Como você gere. Chegou a pizza! Chegou, chegou. Daqui a pouco a gente vai atacar. Simbora, simbora. Então, assim, eu acho que primeiro é você ter uma análise do hoje, né? Vamos criar um exemplo aqui. João e Maria não sabem nada de finanças, mas aconteceu a pandemia, né? Eles começaram a ganhar menos dinheiro, não tinham uma reserva. Não tinham uma reserva. O que que eles perceberam? Eles perceberam que não vale a pena colocar debaixo do tapete o quesito finanças. Porque tem gente que fala: ah, dinheiro não importa, amanhã eu posso, né? Porque a gente escuta no dia a dia, Sim, sim, amanhã não sim. sei nem se eu estou vivo.
Verdade. Mas o que a gente sabe é o seguinte: amanhã ele está vivo, saudável, provavelmente, né, que a longevidade está aumentando e com dívidas. Então, assim, o primeiro passo é conversar sobre dinheiro, tá? E se não sabe dinheiro, poxa, Deus, a gente sabe que hoje está muito acessível o conhecimento, né? Tem perfis como o nosso que tem cada um no seu nicho ali falando diariamente, constantemente, dando dicas que valeriam uma grande grana, coisa que muitas vezes a gente gastou uma grana para aprender, mas a gente vai ali e solta, joga fácil, né, como se diz. E É. logicamente, né, fazer um acompanhamento, uma consultoria, não sei, né? Cada pessoa também vai escolher. Tem gente que quer entra nos investimentos, mesmo de forma amadora, né, como complemento da sua renda, mas quer aprender, aprender. Tem gente que não tem tempo, é empreendedor, empresário, trabalha muito e joga na mão de uma pessoa que é muito bom, tá? Então, acho que desse, para partir, primeiro ponto é conversar. Você precisa analisar o hoje. Zé, esse ponto que tu atacou aí é muito importante e é muito claro na minha mente isso aí. Porque existe de fato um tabu. Existe um tabu que conversar sobre dinheiro é algo assim, como se fosse de outro mundo. As pessoas conversam mais sobre sexo, com o outro, com amigo, mas não conversa sobre dinheiro, cara. É impressionante, uma vez no trabalho, já faz um tempinho isso, né? Eu falando, não, mas não, porque lá em casa a gente pega o dinheiro e tal, sei o quê. Ah, o cara fez. Rapaz, tua esposa sabe quanto tu ganha? Aí eu que me assustei, filho. Como assim? A tua esposa não sabe quanto tu ganha? Ah, mas como é que ela vai saber quanto tu ganha? Porque é quando se for quiser comprar alguma coisa, ela vai saber. Eu falei, não, cara. Tem que estar junto, meu irmão. Como é que a gente vai planejar uma viagem, uma férias, um negócio? Assim, eu sei que existem perfis. Existem acordos, conversas, não existe a fórmula correta nem a fórmula errada. Possa ser que exista uma forma proporcional. Se você ganha 2 vezes mais, você assume 2 vezes mais os compromissos. Enfim, né? Possa ser que exista uma flexibilidade, mas se não tiver conversa, se não tiver clareza de quanto o outro ganha, cara, não vai fazer sentido. E para o cashback, Zé, eu preciso dessa transparência ao máximo. Porque quando eu fizer a estratégia de paridade, que é mandar dinheiro para o outro aplicativo do companheiro ou da companheira, essa outra pessoa vai receber aquele dinheiro e vai sacar o dinheiro e vai te devolver, ou vai juntar, vai pagar a conta. Esse fluxo de entrada e saída no casal, para o cashback, tem que ser entendido como se fosse um único fluxo, um único dinheiro. Cara, se eu preciso mandar dinheiro para outro aplicativo, eu vou mandar para quem? Para minha esposa. E ela vai sacar lá o dinheiro e vai me devolver para poder eu pagar o cartão e fazer a estratégia de paridade lá, que eu ensino no curso, também ensino aqui também de graça, não é mistério, isso não existe. Vou até falar mais sobre isso aqui. Mas assim, se não tiver confiança, se não tiver transparência, cara, não dá para dar o próximo passo. Não dá para dar o próximo passo. E eu fico pensando numa história aqui, né, que aconteceu comigo, e é interessante, Zé. Eu lembro que no começo muito do relacionamento, a gente ainda era namorado, a minha esposa tinha medo de se mudar de cidade, que eu tava em São Paulo, ela tava no Rio, eu tava fazendo um curso lá de sargento, ela tava trabalhando no Rio, e ela tinha medo de ir pra São Paulo, perto de mim, porque ela tem que largar o emprego dela. E aí ela tinha medo de ficar, tipo, dependendo só de uma única fonte de renda, ela sempre trabalhou e tal. E isso foi um entrave, a gente demorou para ficar mais junto em São Paulo, porque tinha essa ainda não tinha essa confiança de Bloqueio, entrar né? na era namorada, então não tinha, né? E assim, era uma forma de proteção dela também, né? Enquanto Claro. ainda namorado e tal. Mas assim, quando isso startou, pô, não, tu vai ficar com dinheiro, tu vai tomar conta então com dinheiro, eu te dou e tu resolve as coisas aí, pronto. Não era isso que ia ficar. E quando a gente uniu forças, cara, a gente começou. Talvez foi o período, Zé, que eu menos ganhava proporcionalmente dinheiro no começo da minha carreira lá. Mas foi o período que a gente mais viajou, que a gente mais passeou, que a gente mais aproveitou. Porque, pô, tava junto ali, tava agregado, tava com o mesmo plano, mesmo objetivo, né? Sobre objetivos, Zé, assim, financeiros, como é que a gente deve adotar enquanto casal? Como é que a gente pode usar de estratégias para que
isso possa ser amadurecido, que possa ser fluido no relacionamento, sem Show. comprometer o relacionamento de uma certa forma também, né? Show. Eu acho que a questão dos objetivos é muito importante, tá? É muito importante porque, assim, a partir do momento, né, trazendo isso em pontos para ficar mais claro para o pessoal, né, que está vendo ou que vai ver e entender. Primeiro ponto é esse autoconhecimento, essa liberdade de comunicação, né? Tendo vencido essa barreira, tem que fazer a parada, né? Tem que colocar-se em movimento. Então, assim, vamos criar aqui também algumas situações que são reais, mas sem citar, né, pessoas, no caso. Tem muitos casais, tá, que chegam para mim. Meu foco hoje está sendo investimentos. Mas, logicamente, a gente prepara, né, o prato, prepara a comida antes de comer. Então, muita gente com dívida, o que não é normal, já que a gente falou que no Brasil, o brasileiro aprendeu e aprende ainda, né? Por mais que a gente saiba, né, só fazendo um parênteses, tá? A gente praticamente triplicou a quantidade de pessoas investindo na bolsa, né? Isso na pandemia, vale salientar. Por mais que sejam investimentos ainda não maduros, tá? Pelo que eu andei lendo lá na B3, são investimentos de média de R$ 500. A grande massa, né? Pessoas que, ah, eu ouvi falar que Tesouro Direto é bom, que tal fundo é legal, né? Ou seja, foi mais por uma linha vai com as outras, mas uma linha vai com as outras, legal, né? Só tá investindo, pelo menos, né? É. Tá saindo da poupança, pelo menos. Então, assim, Deus, eu acho que é ter metas, tá? Quando eu vou trabalhar essa questão de dívidas, eu faço uma mentoria, né? Para casal ou também individual, geralmente 4 ou 8 encontros, e que a gente, além de sanar as dívidas, tá? Eu acho que uma grande meta do casal, né? Logicamente que tem as metas periféricas, né? O que vai acontecer na nossa vida, tipo, ah, uma viagem para Disney, ah, um carro novo, uma troca de apartamento para casa para apartamento, ou se não sei, ajudar os pais a comprar um imóvel. Não Mas deixa de eu ser acho que o casal um plano financeiro do casal. é um, sim, mas um é uma meta que eu tenho feito, que tem dado resultado e que não é a curto prazo, mas que tem que começar. É a fazer os casais aprenderem a gerar mais grana. Gerar mais grana. Cara, a quantidade de gente disso que eu. Assim, logicamente, que a mentoria não é invasiva, né? As pessoas vão aprender comigo uma forma de gerir, né, de gerar dinheiro, gerar e logicamente também de investir, né? Tem até um método que eu não lancei ainda, tá? É um lançamento semente, tá? Que é sobre isso, é sobre gestão, sobre gerar, gerir e investir. O básico é esse do meu método, tá? E tipo assim, quando a galera começa a perceber que eles estão deixando dinheiro na mesa, isso vira um grande objetivo de vida. Ah, Zé, então o casal vai parar de se relacionar para pensar em dinheiro? Não, né? Eu estou usando esses exemplos extremistas para dizer o seguinte: talvez, sei lá, o casal, os dois juntos, um exemplo, ganhem R$ 3.000. Talvez para quem não tem filho, talvez dê para passar, né, de forma normal. Isso a nível Brasil, tá? A nível Recife, que nós somos aqui de Recife, tá? Não sei como é que é no seu estado aí, sei lá, Rio de Janeiro, São Paulo, talvez é mais caro, tá? Mas quando o casal começa a perceber que eles têm capacidade, né? Inclusive eu fiz a mentoria com um casal que o rapaz é militar também, Massa. e ele simplesmente assim tinha um potencial muito grande de comunicação, de vendas, e ele tava com a moto parada em casa. Eu falei, cara, pra gente pagar essas dívidas, e outra, eles iam se casar, e eu não vou se casar agora em outubro, né? Eu digo, ó, para vocês sanar as dívidas, tem que fazer alguma coisa com que tá parado. De forma assim, só a perder desvalorização, tá? Esse passivo, né? Essa moto aí, o que que você vai fazer? Você faça alguma coisa, velho. Faça entrega, né? Trabalhe para alguma empresa de forma terceirizada. Vá ser Uber Eats. Vá ser... E o cara começou a fazer entrega, acho que para uma loja assim. E no final de semana ele tava tirando, sei lá, 200, R$ 300. Pode ser pouco, tá? Para você que tá ouvindo aí. Mas 300 vezes 4 é 1.200. Poxa, paga plano de saúde, paga um monte de coisa. Então, assim, uma dica que eu dou, tá? Após esse autoconhecimento, essa liberdade de falar, é aprender a gerar mais dinheiro, tá?
é aprender a gerar mais dinheiro. Porque se você não está aprendendo a gerir, tá? Cuidado, gerir e gerar, tá? Pouco, provavelmente se você ganhar muito, você também não vai saber gerir. Então, quando você Perfeito. aprende a gerar, é libertador. É libertador. Você começa a ver dinheiro, cara. Você começa a ver dinheiro né, nos cantos. É foda isso, é muito bom. É verdade, Zé. O que eu acho ainda é que as pessoas têm essa trava ainda, não quer se dispor e tal. Mas isso é um trabalho, um mindset que deve ser Sim. mais trabalhado também, né? Mas em Sim. relação aí a gerar, atacando essa parte de gerir e trazendo o gastar melhor, porque gastar melhor vai fazer também entrar dinheiro, né? Vai Sim. melhorar a forma de gerir as finanças. Então, vê bem, se para poder ganhar cashback, em sua maioria, eu preciso usar um cartão de crédito. Sim. Aí onde está o pulo do gato. O cartão de crédito, por muitas vezes, ele é atacado como vilão. Sim. Atacado como vilão. Então, como que eu vou usar o cartão de crédito, fazer todas as compras no cartão de crédito? Como é que vai ficar minhas finanças? Como é que isso vai dar? Vai piorar a forma de gerir as finanças. Então você não pode partir para o cartão de crédito, querer ganhar cashback, sem antes estar sobre controle o gerenciamento das finanças ali. Mas uma coisa boa que traz, principalmente quando você usa o casal e usa o cartão de crédito, é que todos os gastos, sem exceção entre aspas, né? Assim, com exceções, mas poucas exceções, porque eu falo isso porque lá no grupo da turma lá, uma pessoa falou: não, mas aqui no interior, se eu usar o dinheiro em espécie, eu consigo desconto. Eu falei: ah, aí é outra coisa, né? Se você for usar o dinheiro e tiver desconto, o cartão de crédito já perde aí a sua eficiência máxima. Mas partindo do princípio que você vai pagar luz, pagar água, abastecer o carro e tal, tudo com cartão de crédito, quando você concentra as compras, os gastos, tudo em um único cartão, inclusive com cartão adicional, imagina aí, Zé, o cartão titular e um cartão adicional do marido para a esposa, ou da esposa com o principal e o marido sendo adicional. É indiferente isso. Só que os dois cartões vão gerar uma única fatura. Os gastos dos cartões, usando a estratégia casal para ganhar cashback, essa fatura vai ser uma única fatura. Se você entender que o cartão de crédito é uma caixa preta, porque das mentorias, as pessoas falam: não, mas esse gasto aqui é do cartão. Eu falei: opa, calma aí, esse gasto não é do cartão, não, peixe. Esse gasto é de alguma coisa que tu passou no cartão. Tem que saber o que é que tá dentro desse gasto aí. Tem que pegar o extrato do cartão e identificar. Foi gasto com saúde, foi gasto com lazer, foi gasto com educação, foi gasto com cuidados pessoais, foi gasto com o quê? Não foi gasto com cartão, não. Esse aqui foi gasto do cartão. Não, pô, isso aí foi gasolina, isso aí é gasto com combustível. O Então, quando o cartão cara sozinho não tem gasta nada, né, Davidson? o cartão sozinho, não tem poder de nada. Apesar que tem os cartões que tem custo, né? Aí beleza, na anuidade e Sim. tal. Mas não é essa a lógica que eu tô trazendo aqui, né? Sim. Tipo, os gastos dos cartões, ele tem que ser transparente, tem que ver: ah, isso aqui foi educação, isso aqui foi com saúde, isso aqui foi combustível, enfim. E quando você pega um cartão de crédito, um único cartão de crédito, coloca um parceiro, um adicional, né, um dependente, eu não sei como é o nome que dá nos bancos aí hoje em dia, eu acho que é cartão adicional mesmo, né? E você coloca seu esposo, ou você coloca sua esposa como adicional, e todo mundo faz a força-tarefa e gasta apenas nesses dois cartões, isso vai gerar uma única fatura, um único lugar para você saber aonde foi os gastos. E aí você vai lá na fatura aí: esse, opa, esse aqui é educação, tá? Você vai olhar a fatura e vai identificar os gastos. Diferente de você usar o dinheiro em espécie.
Ah, eita, eu gastei com almoço na terça-feira da semana passada, quando eu comi não sei aonde, já perdeu, já perdeu. Enquanto que no Já era. cartão vai estar registrado ali o dia, a hora, o momento, o que foi comprado. Isso vai trazer facilidade para você gerir. Gerir. E se você fizer, Zé, essa parceria do cartão adicional, vai ter outro benefício aí também. O valor da fatura vai ser maior. Né? Você juntou os esforços para gastar mais, vamos dizer assim, né? Quando na verdade era o gasto do marido e o gasto da esposa. E esses dois gastos juntos no cartão, você pode barganhar a anuidade. Você pode ligar para o seu banco. Olá, tudo bom? Aqui é o Zé Guira. Pô, eu sou titular do cartão Visa e tal. Vê bem, pô, a gente fez esse mês tantos mil de fatura, cara. Vamos negociar aí essa anuidade e tal. Porque você só consegue barganhar anuidade, só consegue entrar em um programa de pontos para depois trocar por milha se você fizer gasto. E juntar os dois, poxa, é uma explosão aí de visão. Para aumentar essa exposição aí. O que é que tu achas, Zé, dessa estratégia de colocar tudo no cartão, botar, fazer um cartão dependente? Que é tu acha arriscada essa estratégia aí? Dá uma posição aí para ver se eu estou atacando o pessoal de maneira certa. Show, show. Cara, eu acho muito bom, tá? Eu acho muito bom. E eu particularmente já usei por um tempo, né, cartão dependente, né? Eu sou recém-casado, 7 meses de casamento, né? Mas o que que eu acho? Tá? Vai muito do casal, né? Como é o estado atual do casal? Tem casal que ainda tá nessa de cada um é sua grana, tá? E, logicamente, Verdade. né, a gente é livre para termos nossos acordos, mas eu acho que se há transparência no dinheiro, o casal tá lá na frente, tá? Tá lá na frente. Porque, enfim, o nome tá dizendo, né? Casal, não tem para que ter penumbras. E o dinheiro, ele não é o dinheiro, tá? É a nossa mente, no caso, né? Que, pô, a gente não pode falar que é o dinheiro, que o dinheiro não faz nada, o cartão não faz nada, quem faz é a gente, nossa escolha, né? Então, assim. Ah, logicamente depende muito da fase, mas o que o Deus está falando, né, de você ter um cartão, vamos supor que o esposo tem uma conta no Banco do Brasil, né, já é uma conta mais antiga, 5 anos, e ele pede um cartão dependente, ele já até negocia com o gerente, olha, eu vou pedir um cartão dependente, minha esposa gasta em média, sei lá, R$ 2.000, eu vou querer um desconto, você já barganha, né, Davidson? Eu quero um desconto aqui na Perfeito. anuidade. A anuidade que é 200, eu quero para 150, para 100, porque vai ter um gasto muito maior, vai ser muito melhor para o banco. Então, quando você centraliza, em especial quem já está um pouco confuso, é muito bom que você tenha ali aquela planilha que simplesmente é o. Como é o nome? É o O extrato, né? É extrato uma. do cartão. E de fato você é como se você tivesse que acertar no único alvo, saca? Massa, No único perfeito. alvo. Então Perfeito. você é aquele trabalho de formiguinha, tá? De todo mês ir lá e dar os tiquezinhos, tá? Vou contar uma coisa que acontece comigo. A cada 2 meses, 3 meses, eu coloco uma planilha no, na, na televisão da sala, né? Tem uma televisão relativamente grande. E a gente fica lá, sei lá, uma hora conversando sobre nossa grana, nossos investimentos, nossas dívidas, tá? Massa. E isso já tem uns 2 anos. Ou seja, começou antes do casamento, né? Antes de casar, de fato, de morar junto. Isso faz uma diferença, isso. Assim, quilométrica, tá? Não é nos colocando num patamar mais alto, mas dizendo assim, vale a pena, velho. Vale a pena. Ah, eu tenho vergonha porque ela ganha mais do que eu, porque ele ganha mais do que eu. Meu velho, não importa quem ganha mais. Quando você tá na pista junto, na pista do amor, tá? Do amor real, verdadeiro, né? Doação, o dinheiro vai ser um detalhe importante, que vai estar no teu pé todo mês para pagar, mas também para gozar disso, tá? Investir também é preparar os próximos passos de realizações. Mas esse ponto aí que o Davidson falou, eu assino embaixo, tá? Para se você está com muita dificuldade ou não sei, algum desajuste, vai facilitar a tua vida aí 90, 100% quando você colocar numa única mira a vida de crédito de vocês, ou seja, o que vocês estão gastando por mês, tá? Ajuda muito. Eu sou 100% a favor, 100%. Massa, massa.
É bom porque tu atende casal e aí tu consegue ter esse termômetro se faz sentido, pelo menos, essa lógica, né? Vê bem, Zé. Então, essa é a parte 1, vamos dizer assim, da estratégia, né? É você concentrar os gastos no único cartão. De tal forma que, dependendo do seu relacionamento com o banco, depende de onde for o cartão emitido, né? Porque tem fintechs. Que não pode, que o cartão ele é o crédito ele é cedido apenas para o titular, né? Não tem como ceder crédito através de terceiro, mas isso aí acontece em fintechs, mas em bancos é comum você ter a opção de ter um cartão adicional. Pô, beleza, vou concentrar tudo no cartão só, vou pedir um cartão adicional. E nesse cartão adicional vai para o esposo ou para a esposa, e nós, né, o casal, vai agrupar todos os gastos, vai fazer todas as compras através desses dois únicos cartões. O benefício aí que a gente já comentou aqui, né? A gente vai ter poder de barganha para poder negociar a unidade, a gente vai poder migrar para um cartão melhor, um programa melhor. Um cartão que possa converter em pontos, e aí você vem converter em milhas e aí viajar e tal, né? Que aí o casal tá fazendo esforços juntos também, né? E vai também, Zé, como a gente falou, colocar uma única mira. Você vai ter só um único alvo para a gente acertar. Então dá pra gente pegar o extrato ali, né, do cartão, identificar os gastos, gerir melhor. Ah, vamos gastar menos aqui, a gente gastou mais aqui, mês que vem tu pode melhorar e tal. Nessa condição. Beleza? Esse é o passo 1 da estratégia. O passo 2 é você utilizar as carteiras digitais, os aplicativos da riqueza, como eu chamo lá no treinamento lá, né? De tal forma que você vai baixar os aplicativos. E vai cadastrar o seu cartão. Esse cartão que a gente está falando desde o começo aqui. O seu companheiro ou companheira também vai baixar os aplicativos, as carteiras digitais que você mais usa, e vai cadastrar o cartão dela lá. Lembra que os gastos dos dois cartões vai gerar uma única fatura. E isso é benefício para o casal, isso é benefício para quem usa o cartão. Então, na fase 2, é você utilizar os aplicativos, utilizar as carteiras digitais para fazer o pagamento de mais serviços, de mais contas de consumo, boletos, e aí conseguir, utilizando os aplicativos, receber os cashbacks. Porque os cashbacks eles estão vindo hoje diretamente das operadoras desses aplicativos. Os aplicativos, na verdade, eles vieram para trazer uma experiência melhor ao usuário. Por quantas vezes a gente precisou ir no banco, pegar uma ficha, passar uma tarde toda para resolver um negócio, ou precisou ligar e ficou com atendente, e liga para um, e liga para outro, e pede um cartão, aquele rolo todo, né? Essas fintechs, essas carteiras digitais, elas vieram para trazer mais facilidade, agilizar esse processo. Então, só que eles são muito pequenos ainda, né? A gente sabe que nós temos aqui 5 bancos no Brasil. Existe um monopólio hoje. E 80% aí, não é dado da minha cabeça, tá? Mas também não lembro onde foi que eu tirei, tanto ler aqui, que 80%, pelo menos, das transações financeiras passam na mão dos 5 principais bancos aqui do Brasil. Então, as carteiras digitais, as fintechs, elas entram no mercado, aumentam a concorrência, facilita o uso dos serviços financeiros, principalmente o acesso ao crédito, que é uma necessidade muito grande ainda hoje do brasileiro. E aí o que acontece? Para fidelizar o cliente, ele pega a comissão dele e racha contigo. Ô, meu irmão. Quando o Davidson usar lá o PicPay e comprar a feira dele, eu vou receber 6%. O que é que eu faço? Eu vou devolver ali 3%, 4%, 5%, vou devolver tudo numa promoção e tal.
E por aí vai. Então, usar os aplicativos com os cartões do principal independente vai potenciar os gastos, vai usar os aplicativos e vai gerar os cashback. E se você tiver dois aplicativos na mesma casa, mesma residência, o que vai acontecer? Cara, apareceu uma promoção do iFood. Você compra um voucher lá no, na Melios, passa o cartão, pega o voucher e compra no iFood. E esse cashback aí vai dar R$ 20. Pô, se você fizer isso duas vezes, vai levar 40 pilas, é. Vai levar 40 pilas, meu irmão. Entendeu aí a sacada das que tu usa alguma carteira digital aí, Zé, esse aplicativo aí, mano? Cara, eu uso muito o AMI para abastecer, né? No No posto BR, Portobello, tá? PicPay eu tava usando no cabeleireiro, né? Mas agora eu mudei de cabeleireiro e o cara não tem. Inclusive, vou dar a rapaz. dica a ele, né? Para ele usar. Mas geralmente eu tô usando AMI, sempre, tá? Sempre. E PicPay, né? Eu acho que, não sei se são os mais conhecidos, mas São eu mais acho que eles são os mais conhecidos, fortes, né? Zé. O Mercado Pago, pelo incrível que pareça, ele tem muitas parcerias também, tá? Mercado Pago. Mercado Sim. Pago tem parceria com o Shellbox, porque tu sabe agora que o AMI limitou a R$ 20 agora por mês, né? Ele diminuiu ali, os cashback continua 10%, mas limitado a R$ 20 por mês nessa sua transação. Menos amanhã, tá? Menos amanhã, que vai ter uma operação padrão aí do AMI, e vai ser 15% amanhã, exclusivamente, com direito, acho que a R$ 30 amanhã. Até R$ 30 de cashback amanhã Vou para quem abastecer usa amanhã, o vou arrumar um posto por aqui para abastecer. Tô AMI. ligado. Vê aí no aplicativo do AMI aí, tu consegue ver o posto Sim, mais próximo. é verdade, é verdade. Então o AMI tem essa parceria, o PicPay também, mas o Mercado Pago também é interessante. O Mercado Pago tem bastante parcerias que dá para cobrir um pouco esse AMI, que vai diminuir aí agora para R$ 20, né? Mas tem parcerias também com o McDonald's, com o Habib's, enfim, né, com a alimentação, com o supermercado também tem essa parceria. No PicPay também, Zé, eles aceitam no supermercados também, tá? Padaria. O cara tem uma padaria aqui perto de casa que todo mês tem cashback lá garantido. Foi lá comprar o pão, ganha um pedaço de volta. Uma vez no mês lá tem direito lá. Mas se tratando ainda desse ponto do casal, às vezes aparece um cashback do PicPay, que é o seguinte: transfira para qualquer pessoa, ou pague alguém e receba R$ 10 de volta. Aí tu Pagamento faz. de boleto, né? Não, ou compartilhar de um PicPay para o outro. Eu do Sim. PicPay do Davis para o PicPay do Zé. Aí o que é que eu faço? Zé, aí no caso em casa, né? Poxa, se é R$ 10 essa troca aí, o que é que eu vou fazer? Eu não tenho, não devo nada a ninguém, não tenho boleto, tem nada. O que é que eu faço? Pô, eu uso o aplicativo do Canga, pô. Uso o aplicativo do casal, uso o aplicativo do parceiro. Então eu pego, sei lá, R$ 100 para poder ganhar os 10, mando para minha esposa e ganho R$ 10. A minha esposa vai lá, passa lá no PicPay R$ 100, me pagando, e ela também ganha R$ 10. Então acaba que nós dois ganhamos juntos R$ 20 e cada um ficou com 100 de crédito lá para dar o próximo passo, que é pagar a fatura. Então, não ter ninguém para pagar, às vezes é ruim no programa de cashback desse. E se você usar o parceiro, se você usar a parceira nessa jogada, nessa transação estratégica aí, vai fazer total sentido. Total sentido para você usar e fazer essa paridade. Tem muita coisa assim também no IT. O IT é um dos aplicativos do Itaú, é parceria do Itaú, né? O PicPay, inclusive, eu acho que o Banco Original também tá com a parcela dentro aí. Mas o IT também tem muita disso. Inclusive, essa semana do IT é pague alguém R$ 5 e ganhe R$ 5. Meu irmão, é 100% de lucro, velho. Se você for investir, eu sei que você não vai investir, você mal vai conseguir investir R$ 5 ali. Mas você não vai dobrar esse dinheiro em uma semana. Não vai, não é. O investimento não é negócio de curto prazo. Sim. Investimento é negócio de longo prazo. Mas o cashback, o gastar de maneira inteligente, é curto prazo. Você vai fazer o pagamento ali de um pagamento casado, né? Vai mandar 5 para a pessoa, ela vai receber, vai te cobrar 5, os dois vão ganhar R$ 10. Você vai dobrar o capital em menos de 7 dias.
É um negócio de doido. Cashback, meu pessoal. Os aplicativos querem ganhar espaço no mercado. Eles veem essa potência aí, entendeu? Show. Então deixa a dica aí para usar o IT. Sim. Um xarateu aí perguntou, vocês usam Shellbox? Eu não uso, cara, eu só uso o AMI mesmo, porque perto da minha casa tem um posto BR, eu só uso lá. E tu deixa? Eu usei muito, hoje eu não tenho mais carro não, Zé, eu me libertei dos carros. Sério? Mas, sério. Agora eu só tenho motores particular, né? Tu vai dos aplicativos. Teu Uber, né? É. Mas é o seguinte, eu usei muito o Showbox, principalmente quando ele estava dando promoções, cashback, né? E o Mercado Pago, ele tem uma parceria, sim, com o Showbox. Pelo próprio aplicativo do Mercado Pago, você consegue abastecer no Showbox e ganhar... e às vezes você vai aproveitar, né? Os 10 reais, aqueles 15 reais que sempre vem, que vem de volta aí, né? Às vezes eu não uso o aplicativo específico do Showbox, o programa do Showbox, porque o Showbox tem um programa lá de pontos e tal. Eu não uso em específico, não usava, né? O Showbox. Eu usava através do Mercado Pago. Eu fazia as transações do Mercado Pago, pagava botava o código da bomba lá e pagava com o Mercado Pago, creditava os pontos lá no Showbox, mas eu não usava, e também o cashback direto no Mercado Pago também. Né? Essa transação com desconto aí. Sim. Beleza, Zé? Show de bola demais, cara. Manda um recado aí, pessoal. Essa questão do cashback, né? Eu acho que pro casal, principalmente nessa fase de eliminar dívidas, diminuir, né? No caso, que dívidas é bom, né? Quando você sabe o que é dívida boa e dívida ruim. Sim. Mas... lembrando uma coisa, tá? Quando a gente pensa em economia para casal, né? Principalmente quem tem filhos, né? Ou seja, tem que ter muito mais orientação, porque pô, o filho gasta, né? Eu não tenho filhos ainda, mas quero ter, tô sentindo aberto, ter um, dois, não sei, ou mais. Mas essa fase aí de longo prazo, né? Que investir em casar, em estar junto é um investimento. Né? Investir em ter filhos é um investimento, tá? Não é um investimento financeiro, propriamente dito, lógico, né? É um investimento humano, de relacionamento. Mas eu acho que esse cashback, às vezes, tá? O que, que eu vejo a contrapartida do pessoal? Ah, mas tem muito aplicativo, tem que fazer isso, aquilo. Mas olha, é uma coisa que só gera bens. Se você pensa que, mas é 10 reais só que eu vou ganhar, é 5, é 2, é 1. Tá, a gente é tão besta disso, que a gente acha que ganhar pouco é ruim. Logicamente que o bom é ganhar muito. Sim, mas ganhar pouco no longo prazo é uma diferença muito grande. Gasta todo mês 100 reais com besteira no longo prazo. Talvez não te ofenda, mas tu vai ver lá no fundo, caramba, 10 mil reais se foi com besteira. Sei lá, uma besteira aí que a pessoa gosta. Imagina. Então, assim, não só a partir de hoje para os meus clientes, mas para toda a galera que de alguma forma vai ver isso aqui, levem a sério o cashback, tá? Pelo menos estudem, né? Tem alguns aplicativos desses, seja inscrito e metido, baixe lá. Né? Eu não sabia usa, do mercado pago. Vou te mandar o convite. Eu não sabia. Pois é. Vou te mandar o convite porque ele já ganha 10 também, entendeu? Show. Manda mesmo. Eu não sabia do Mercado Pago. Eu já li alguma coisa sobre ele, porque o Mercado Pago é interligado, logicamente, com o Mercado Livre, né? E tem uma integração aí. Então, já chegou para mim alguma coisa e eu li sobre ele, que ele dava tipo cashback para comida, né? Alguma coisa assim. Sim. E, cara, é isso. É o dia a dia. Cashback, né? É o dia a dia. Literalmente, dia a dia. Todo dia você, sei lá, come, pede... abaixa esse, faz venda, compra um remédio. Eu não sei se em farmácia tem alguma coisa. Tem, o Mercado Pago todo mês tem desconto em farmácia, cara. Todos os meses, sem exceção. Gosto não é uma farmácia, nem duas, remédio, três farmácias. Não, não precisa comprar remédio, não. Pode comprar desodorante, pasta de dente, suplemento. Farmácia... um suplemento ali. Hoje em farmácia, hoje em dia, é quase supermercado, sem feijão e arroz. Remédio... É tipo assim, é o terceiro ponto da loja, né? Tem tudo. Os aplicativos também, Zé, a gente pode pagar as contas de consumo. Luz,
Pode pagar água. Por exemplo, o PicPay ele cobra taxa, mas o Mercado Pago não cobra até R$ 500. Então, até R$ 500 você pode pagar a luz, a água e não cobrar taxa por isso. O PicPay cobra pagamento de taxa. Ah, Davidson, mas R$ 500 não dá porque eu tenho a conta de luz e água, não sei o quê. Beleza, se não é o casal, pô, cada um tem R$ 500, meu. Cada um tem R$ 500, dá R$ 1.000 aí de gasto. Você pode também, Zé, mandar R$ 500 para outra pessoa sem custo. Então, tu manda no Mercado Pago, Zé, Não. pro Mercado Pago da esposa, e aí a esposa vai lá e paga essa conta, entendeu? Dá para fazer a jogada, a dupla, a paridade dos gastos aí para facilitar. Lembrando que os cartões vão estar cadastrados, vai gerar única fatura e vai gerar também mais benefícios aí, entendeu? Então, essa cara é essa lógica aí. Show de bola, perfeito. Deixa então Show de assim, bola. para dar, sei lá, uma mensagem para a galera é o seguinte. Da mesma forma que duas pessoas, né, uma família sem noção financeira pode ir para a ruína, uma família, um casal que sabe minimamente e vai construindo essa inteligência financeira, voa, tá? Voa mesmo, tá? Eu já peguei pessoas com dívidas que quando eu falei que ia montar uma carteira milionária para a pessoa, pô, Zé, tô com, sei lá, 50 mil de dívida. Eu digo, olha, você aprendeu a gastar. Eu vou lhe ensinar a ganhar, tá? Então, esse é o Excelente. papo, entendeu? Esse é o papo. Então, assim, se você, não sei quem tá vendo, quem vai ver exatamente esse vídeo, mas se você tem dívidas, tem sonhos, saiba que ter inteligência financeira não é caro e não é para pessoa específica, não é para todo mundo, né? Fazendo um paralelo, né? Na última vez que eu li algo sobre Estados Unidos, tipo, 50% dos americanos investem na bolsa, a média. Perfeito. E lá são 300 e poucos milhões de habitantes. Então, vamos chutar isso em 50 milhões investem. Isso quer dizer o quê? Que tem mais pessoas que estão com alguma coisa garantida ali na bolsa, ativos de ações de empresa, sei lá, os T-bonds deles, né, que são tipo os tesouros deles. Enfim, tem Sim. muitos ativos lá investidos. Enquanto aqui a gente está engatinhando. Então, galera, não percam tempo. Se você viu que na pandemia a bolsa encheu de gente, encheu assim, né? Pô, ainda tem muito espaço, né? Ainda tem um oceano azul. Então, Sim. assim, não perde. Não deixa de seguir o Davidson, tá? O cara passa o dia dando insight, o cara tem 1 milhão de coisas para fazer, mas não esquece de você. Segue o meu também, claro, tá? Zé Guila, é bem fácil. E estuda e começa, tá? Eu acho que é como um cara que a gente segue, tá? Que fala, né? Paulo Massal. Quem é bom em desculpa, em dar desculpa Agora não é mais bom em mais nada. nada. Então, para dar desculpa, começa a seguir. Começa a pôr em prática. Não adianta seguir 10 pessoas e não pôr em prática nada, tá? Correto. Começa a viver isso. Educação financeira, investimentos, cashback na veia diariamente. E o caminho é o sucesso, tá? É Fechou. isso. Zé, muito obrigado pela tua presença. Pessoal que não Eu que conhece o Zé agradeço, meu ainda, querido. vai lá no perfil do Zé, segue o Zé. Quem você tá vendo essa live gravada aqui, visita lá. O Zé trabalha finanças para casa aí, mas nada impede dele a fazer um atendimento individual também, né, Zé? Confere ou não? Claro, Né? com certeza, Mas aí o cara é especialista aí no atendimento para casal. Cara, antigão mesmo, amigão da. A gente começou a estudar junto lá no CEDEP, lá sobre finanças. O Zé sim. também tá nessa pegada aí. Agradecer, Zé, parabéns aí pelo teu trabalho. E convidar aí para uma próxima oportunidade, né? A gente tá devendo Com certeza. um podcast aí, cara. Sim, Tu podcast. vai esperar eu passar o centésimo para poder. Pô, vamos fechar aí, velho. Cara, Vamos engraçado que fazer um tipo assim, podcast aí para casal. pois é, faz muito tempo que a gente não, além de não se ver por conta dessa pandemia, Sim. enfim, muita coisa. Tipo, eu tava pensando nisso também, eu digo, velho, eu nunca fiz uma live com o Davidson, velho. Que bullshitagem, que besteira é essa? Então, que seja a primeira de várias. Para Fechado. além de cashback, finança, tem, e finanças para casais, tem uma porrada de coisa para a gente falar que a gente gosta, tá? De vários investimentos que a gente faz aí, Bitcoin, investimento lá fora, tá? Excelente, excelente. Então, tem muita coisa para fazer. Galera, mais uma vez, não perde tempo. Na boa, para de dar desculpa, para de bullshitagem, tá? Ou seja, de falar, de pensar besteira, pensar pequeno e começa a pensar em investimentos com uma forma de te ajudar a chegar no próximo nível. Na verdade, eu acho que só vai ser por essa forma, tá? Porque vai te levar a conhecimento,
a querer estudar mais, porque você vai vindo assim, ai meu Deus do céu. Inclusive, tá, vou fazer um mexinho aqui, bem básico, tá? Deus, desculpa aí, mas eu sou meio xerido. Não, mas de bronca aí, velho. Segunda-feira vai começar um quadro no meu Instagram chamado Beabá das Finanças. Simplesmente, Beabá das... Nome simples, né? Meu besta, mas é o seguinte. Para quem não sabe o que é Selic, IPCA, ações, debêntures, essas coisas que o pessoal fala... Essa sopa de letrinha, CDB, LCI... É. Vai ser o seguinte, vai ser o beabá. Vão ser 3 semanas onde eu vou destrinchar o que cada pessoa precisa para saber do mercado financeiro. Vai ficar lá de forma gratuita por algum tempo, tá? No meus stories, tá? Bem organizado, gravado, tá? E é isso. Aproveitem os conteúdos gratuitos da gente, que dá vários cursos, né? Um só não, dá vários. Perfeito. Perfeito. Zé, muito obrigado. Valeu aí. A gente se encontra na uma próxima oportunidade. Grande abraço. Manda um abraço pra tua esposa aí também. Bom final de semana aí. Tudo de bom. Cara, sextei em alto estilo com você, tá? Sextou. Se cuida. Valeu, Zé. Abraço. Tchau, tchau. Se cuida. Valeu, abraço.